Fala galera do meu canal, beleza? Aqui que fala com vocês é o Martin Gamer trazendo mais um vídeo. E hoje esse vídeo é de uma nova série, né, de Dragon Block. Mano, é de Dragon Crafts, com addon de Spence Fantasy. Se vocês gostarem dessa série, vocês deixem o seu like. Essa série vai ser um pouco longa. Eu vou fazer quase até zerar o addon. É o tipo, na minha opinião, o melhor addon, mano, de Minecraft Pocket Edition. Então, agora eu vou mudar a visão aqui rapidão. Vou pegar madeira, mano, pra começar essa coisa aqui, mano. E nasce na jungle, mano. Então, né? Tá, eu nasci na jungle, mano. Nasci em cima dessa árvore mesmo, mano. Quando só de nascer já dá 9 de MB, mano. Meu solo, como ele é fraco, que ele não aguenta muito, então por isso que eu parei de gravar Dragon Block. Porque tava pesando muito, tava 70 MB. E eu tinha mais alguns mundos que já tava dando uns 80 já. Não, mais de 100 já, na verdade. Eu tive que apagar tudo, mano. Deixa eu pegar a comida aqui de começo, né? Eu quero primeiro achar uma vila ou um Pegasus, mano. Pegasus vai ser uma coisa assim que eu... É a primeira coisa que eu vou querer é um Pegasus, mano. Deixa eu fazer aqui, ó. Aqui. Deixa eu fazer minha picaretinha aqui. Vou fazer um kit normalzinho de pedra, mano. Porque, né? Pra andar de começo assim, sem pedra, sem nada, é difícil. Deixa eu descer um pouquinho aqui do meu craft. Aqui um pouquinho. Mais um. Próximo vai ser pedra. Vou pegar vou descer 2 mesmo. E só fazer isso daqui, ó, menor. Quebrar isso daqui já dá bastante, mano. Já dá mais de 12. Nossa, dá bastante, mano. Dá muita pedra, muita. Eu sempre quando eu começo a jogar assim Mine, mano, no mundo, eu sempre faço assim, ó. Eu cavo 2 coisas de pedra assim e eu cavo por 3x3. Sempre dá uma sobrada. Como eu uso 2 sandálias sempre. Eu pego mais uma aqui, ó, que dá 4. E mais uma. Tem que subir, mano, já. Pronto. Eu tenho que achar o teto aqui. Nossa, já tá escurecendo já, mano. Acabei de entrar no jogo já. Ah, não, é porque tá cheio de árvore aqui. Ah, já deixa eu fazer meu kit aqui de pedra, mano. Deixa eu subir aqui, ó. Coloca aqui, coloca aqui, coloca aqui. Pronto. Agora eu faço uma espada. Faz mais chique. Um machado. Isso. Deu pra fazer pá não, mano. Deixa eu fazer aqui, ó. Pegar. E aí, pá. Pronto, mano. Pronto, já era. Um kit de pedra feito, né? Agora. Se eu achasse uma dungeon aqui, mano, já seria muito bom. Deixa eu matar essa vaca aqui, ó. Matei. Ai, a armadura de couro tá modificada aqui, mano. Ficou bem da horinha. Deixa eu ver aqui. O que tem pro lado ainda tem. Nossa, mas eu vou pegar isso pra fazer biscoito, né, mano? Nossa, olha isso, mano. Tá lagando demais. Deixa eu dar uma corridinha aqui, mano. Esse primeiro vídeo vai ter uns 10 minutos, pelo menos. Eu não quero fazer muito grande pra vocês não assistirem. Eu quero que vocês assistam, mano. Assistam, por favor, mano. Porque esses vídeos não estão batendo nem muito like, nem muita view. Mas tá batendo uma quantidade boa, mano. Agradecer, mano, que eu vou precisar dessas coisinhas aqui pra construir, ó. Bambu. Mentira, tem um orc. Corre. Vai ser... Eu não posso matar um orc agora, mano.
Pera aí, mano. Eu vou... Ixi, não tem nada, mano. Nossa, mano. Meu mapa eu devo ter ficado muito tempo olhando assim pra onde eu voltava, mano. Pera aí, mano. Eu vou esperar ficar de manhã e já volto. Voltei, mano. Nossa, demorou, hein? Na verdade, eu mudei o tempo ali, ó. Cadê? Pera aí. Eu mudei porque, mano, eu já tava... quando eu já... Ai, droga pra caramba. Mano, tem um bicho devastando tudo aqui. Você ouviu? Barulho. Ah, não. Ah, não. Ai, mano. Nossa, eu tomei de primeira. Corre. Mano, não tem nem nível ainda. Não, na verdade. Se eu acho um orc aqui de primeira hoje, mano, já era. O jogo tá rolando e o dragão é muito rápido, então essa série talvez eu só vou ficar com Pegasus, cada pessoal. Mas eu vou ter um dragão sim. Deixa eu procurar aqui, mano. Nossa, meu Deus. Aí, o que eu sei, você precisa de mais ou menos uns 100 peixes salmão pra você deixar ele crescidão. E pra domar ele com outro bicho aí. Nossa, vou pegar bastante bambu, mano. Vou tentar... Ou eu moro aqui mesmo, mano. Começa a morar aqui porque eu vou usar isso aqui pra construir. Quebrar com espada mesmo, mano. Nossa, é ruim aqui. Cadê a vaca? Não tá aqui, ó. Porque se eu já conseguiu 5, eu consigo fazer uma cabeça de bicho aqui. É muito da hora, assim. Se espalha muito, mano. Olha. Então aqui. Nossa. Nossa, bioma de bambu, mano. Ô, louco, primeiro aqui vai ter um pandão. Esse bambu aqui também. É andaime o nome da coisa que você usa. Você usa esse aqui pra fazer isso. Mano, eu queria achar um bioma de fogo de primeiro, cara. Já tem uma base. Porque eles não nascem assim. Parece que sempre quando você nasce, você vai encontrar um de fogo, não de outro. Tipo, mano. E eu coloquei um coisinho que dá pra você virar assim a tela no de celular, mano. É muito da hora, ó. Eu não coloquei o de drop, mano. Porque eu não vou tentar baixar o som do jogo, mano. Nossa, meu celular tá até ruimzão, mano, pra gravar isso. Então, mano, só vamos esperar. Mas, se vocês gostaram, esse é o primeiro episódio. Eu não vou fazer nada assim, mano, porque é o primeiro, né? Mas se vocês gostaram, deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho e falou se foi. Ah, eu não deveria pedir. Brincadeira, mano. Eu vou cortar essa parte na edição. Falou aqui, é uma me falando com tu. Será um deixa o seu like aí, por favor. Tchau.